sempre gostei muito da matemática, assim. Eu vejo a matemática como se fosse uma diversão para mim, como se fosse um passatempo. Quando ele estava na terceira série, eu fui a uma reunião na escola, né? E o professor me falou que se eu já tinha percebido, né, o talento dele pela matemática. Olha, o Ronaldo, eu peguei uma sala com 40 alunos e o Ronaldo entre esses 40 alunos. E tinha situação que eu começava a escrever num quadro, numa questão, e ele ficava já dizendo a resposta antes de eu terminar. Aí eu fiz assim, rapaz, esse aluno é diferenciado. Eu fiz a primeira vez que eu fiz a UBMEP, eu estudava a sétima série e morava em Acrelândia mesmo. Aí, em 2010, a gente voltou pra cá, pra Rio Branco, e se mudou pra cá. Aí foi quando eu fui estudar nessa escola aí que eu consegui a premiação. O legal da UBMEP é isso, que ela vai a todos os lugares do Brasil. Eu consegui a premiação, eu fico muito orgulhoso de mim mesmo. A gente vê a realidade deles, é uma realidade de pessoas aqui carentes, né, de baixa renda. Se frustrar em aceitar a situação que vivem atualmente, sempre vão viver dessa maneira. Mas quando pega, que nem o Ronaldo, uma questão desafiadora, que ele já tem uma meta, ele já tem um propósito. Engenheiro civil ou engenheiro elétrico? Aí eu tenho tempo ainda para decidir, né? Fora são pela internet como se fossem aulas, assim. São postadas tarefas, assim, como se fosse para os alunos interagir entre eles, mas online, assim. Fórum é aberto para discussões, assim, tipo, você postar respostas, pode alguém discordar da sua resposta e fazer uma resposta melhor. Ele vem estudando e sempre eu falo, né, para eles que se depender de mim, eles vão chegar no objetivo deles, né? Eu com 6 anos, 7 anos, eu já trabalhava, que meu pai dizia que pra gente conseguir alguma coisa, tinha que trabalhar. Na minha época que eu estudava, eu nunca imaginava, nem sabia o que significava a palavra faculdade. E hoje já vem minha filha na faculdade e eles se encaminhando, né, pra fazer, assim. Isso é bom demais, é maravilhoso. Assim. Tudo aquilo que eu quero, que eu sonho, eu tento lutar. Eu acho que o esforço, ele consegue te levar a lugares que nem você mesmo e que os outros duvidam de você, que você não imagina, nem os outros poderiam imaginar. Essa série, ela começou a se destacar em matemática. Aí a professora Simone, que ainda dá aula até hoje lá, ela falou que quem terminasse a lição, que ganhava o vício, aquilo valia como um ponto. E ela, para ela, tudo valia, né? Ganhar ponto para tirar boas notas. Aí teve a UBMEP, que eu não conhecia. Aí a professora escreveu ela tudo, ela tirou medalha de prata. Eu participei da primeira edição da UBMEP quando estava na quinta série, em 2005. Foi aí que eu conheci a UBMEP, conheci as Olimpíadas, conheci uma matemática muito divertida e conheci tudo o que eu quero ser agora. Eu realmente não sabia o que era, então chegaram e disseram, essa sexta-feira, eu acho, terça, todo mundo da escola tem que fazer essa prova. Só que era muito divertida. Então eu falei, esse provão é muito mais legal. Eu recebi a medalha de prata em 2005 e também recebi um curso todos os sábados de matemática. E isso era minha paixão, eu esperava ansiosamente pelos 2 sábados do mês, porque a gente ia para lá, eram várias pessoas que estavam comigo, que gostavam de matemática, que entendiam o meu ser CDF, ou nerd, ou o que seja, e compartilhavam isso comigo, e me valorizavam pelo que eu gostava e pelo que eu era. Em 2006, eu fiz a segunda UBMEP, eu recebi medalha de ouro. No ensino médio, depois de 2 anos, eu falei, não, agora eu preciso de um desafio novo. Eu quero ir para uma Olimpíada Internacional, representar o meu país. E aí, em 2010, eu fui para a minha primeira Olimpíada Internacional, que foi na China. E foi muito incrível, porque eu não falava inglês, eu nunca tinha saído do Brasil e fui para a China, direto. Bem, aqui é meu dormitório. Então, aqui que eu moro, tenho 4 roommates. E é isso, e aqui é onde eu estudo. Esse é o meu quarto.
Eu moro com outra... Eu durmo aqui com outra menina. E essa é a minha cama. E eu realmente gosto muito disso, porque eu tenho um pino azul em cada país que eu já visitei e um pino verde em cada cidade que eu já visitei. E quase todos eles foram devido a Olimpíadas. Cada vez meu ambiente ia ficando mais rico, porque eu queria continuar fazendo Olimpíadas, eu queria continuar sendo desafiada pelos meus estudos, eu queria continuar vivendo com pessoas do mundo inteiro. Eu não queria simplesmente ir para uma semana, para uma Olimpíada e encontrar todas as pessoas, eu queria estudar com elas, eu queria conhecê-las. Aí ela falou, mãe, eu consegui. Ela chorava, eu e o pai dela, que tava, também chorávamos muito. E foi muito emocionante. Foi uma surpresa muito grande. A bolsa foi uma surpresa muito grande, porque não bastava ela ter passado nas universidades, que ela não ia conseguir ir. Fui aceita em Harvard, Princeton, Yale, Caltech, Columbia e UPenn. E aqui eu tô fazendo matemática, economia, psicologia e redação. E aí daqui um ano eu tenho que escolher o meu curso. E eu acho que eu vou escolher astrofísica e governo. Porque meu maior sonho é voltar pro Brasil e trabalhar com educação. Como eu falei pra você, a UBMEP realmente mudou muito a minha vida e me trouxe oportunidades incríveis. Só que eu fui um exemplo que não é a coisa mais comum no Brasil. Então, por causa disso, o que eu realmente queria que muitas pessoas tivessem a oportunidade que eu tive, juntamente com alguns amigos, a gente começou um projeto chamado Projeto Voa, que significa Vontade Olímpica de Aprender. E todos os domingos de manhã, a gente vai para lá e prepara nossos estudantes para as Olimpíadas de Matemática, especificamente a UBMEP, e para a Olimpíada de Astronomia. Pessoas que estão começando com a idade que eu comecei, 11, 12 anos, vão lá domingo de manhã, se esforçam, aprendem matemática, aprendem astronomia e recebem medalhas na UBMEP, como eu fiz, recebem medalhas na UBA, que é a Olimpíada de Astronomia. Estão se esforçando, estão pegando gosto pelo estudo. O VOA é a minha maneira de falar, olha, a UBMEP realmente mudou a minha vida, realmente me trouxe oportunidades incríveis e eu quero que seja verdade para mais pessoas. O primeiro passo para alcançar algo realmente grande é sonhar grande. 6 anos atrás, eu falei, eu vou estudar nos Estados Unidos. E eu não falava inglês na época, eu não tinha nenhuma medalha Olímpica Internacional e eu não sabia como era o processo, e eu não tinha como pagar o processo. Às vezes, eu não acredito exatamente que eu tô aqui, porque é muito... Como assim, sabe? Tipo, simplesmente virou realidade, meu sonho. Mas, não sei, sinto muita felicidade e vontade de continuar lutando. Porque agora meu sonho alto é mudar a educação brasileira. E, sabe, eu cheguei aqui, talvez meu outro sonho também tenha como se tornar realidade.